Shalom. Esa semana a gente lee Perashat Vayechi, última parashá de la semana. Chesed, hacer bondades y favores para los otros, siempre es una cosa muy boa. Mas existen chesed que no es chesed. Por ejemplo, ¿qué vocês dirían sobre alguien que rouba para ayudar a los otros? ¿Es correcto o no? Por más que puede ser que alguien vaya a discutir, mas claro, pelos olhos da Torá no é correto, isto não é chesed. Ou, por exemplo, o que o comunismo fez, que tirou das pessoas que têm dinheiro, tira deles para distribuir, entre aspas, na verdade ninguém recebeu nada, os ricos ficaram sem, os pobres também ficaram sem, mas essa era a ideia, que tiraram dos ricos deles para fazer chesed. Isso é correto? Claro que isso não é chesed. Sedom va a morar, também eles tinham chesed. Também tinham chesed, tinham o código de leis. Eles faziam chesed apenas com eles. Não podia vir ninguém de fora. Nenhum turista podia entrar lá. Tem uma ave que se chama Hassidá. A cigonha. Na linguagem da Torá se chama Hassidá. Cigonha. E ela é impura para consumo. Para a gente. Por quê? Mas se chama Hassidá. Ela faz chesed. Chesed im chabrotea. Ela faz chesed só com as amigas dela, com a família dela. Ela faz chesed apenas com ela. Como ela faz chesed só com ela, assim explica Jajamim, por isso é impura. Apesar de ter um nome de chassidá. Então quer dizer que existe chesed, que não é chesed. Agora, nós vamos para outro, Jajamim falaram na Mishnah em Pirkei Avot, al shelosha devarim haolam omed, perek bet, mishnah gimel. O Mishnah Bet. Al Per Shloshah Bedavarim Haolam Omed, sobre tres cosas, tres columnas, un mundo se sustenta. Al Torah, Avodá y Gemilut Hasadim. Avodá significa un servicio de Betamigdash. Un servicio de Betamigdash estaba aquí, para quien sabe, estaba lleno de detalles. Si você tinha que hacer un sacrificio, tinha una forma de ser feita. Cualquier mudanza en la secuencia, cualquier mudanza en el pensamiento del Cohen, e não na Betamigdash. A Bodá hoje em dia não é no Betamigdash, no sistema comum. É Tfilá. A Tfilá tem uma ordem. Tem trechos que se falam, tem trechos que não se falam, tem trechos que você insira eles, você está falando errado, e se você deixa de citá-los, então tem que saber. Então sempre o Chesed e a Bodá tem que ser acompanhados de Torá. Se não tem Torá, o Chesed pode ser que não seja Chesed. Quem te define que é Chesed? O Chesed é certo. ¿Quién te define que la bondad que usted está haciendo una bondad y no está haciendo cosa contrario? A Torah. ¿Quién te dice que la bondad que usted está haciendo, la tefilá que usted está haciendo está cierta? A Alajá. Si usted ahora, que es época de Shuvah, usted no fala, betenta lo mata libraja, entonces usted tiene que repetir la reza. Si usted en la época que no es época de Shuvah, se fala, betenta lo mata libraja, también tiene que repetir la reza. Entonces, está errado. Entonces, você tem que saber as alajot. Então, se tem Torá, então tem Avodá e tem Gemilut Hasadim. Não tendo Torá, não tem Avodá, não tem Gemilut Hasadim. Essa explicação, quem dá, é Rabbi Yehuda Tzadka. Rabbi Yehuda Tzadka é Rosh Yeshivat Porat Yosef. E ele, uma vez disse essa explicação, agora vamos ver, em relação a quê? E quem conta essa explicação é Ramor de Chai Eliyahu, que era Rishon Letzion, Zichrono Libraha também, que ele conta, Ramor de Chai Eliyahu, e diz o seguinte: nos encontramos quando Jacob abençoa os filhos de Yosef. E ele diz assim, no versículo 16, no capítulo 48. Amalach agoel oti mikolra. O anjo que me salvou de todos os problemas que teve Jacob durante a vida dele. Esse mesmo anjo, Ashkina, Yevarech et anearim, que abençoe seus filhos de Yosef, Efraim e Menashe, vikare baem shemi, e que pôs em cima deles meu nome, Veshem Abotai, e o nome de meus pais, Abraham e Yitzhak. Pergunta a Rabbi Yehuda Tzadka, Jacob Avinu, cita primeiro o nome dele ao nome de Abraham e Yitzhak? Tinha que falar, Vikare Bahem, Shem Abotai, que pôs em cima deles o nome de meu pai, de meu avô Abraham, de meu pai Yitzhak, e depois meu nome. Como ele inverte? E ele diz, Shemi, Veshem Abotai, Abraham e Yitzhak. Assim pergunta Rabbi Yehuda Tzadka, diz Ramor de Chai Eliyahu. E ele responde, que justamente
cada uno de nuestros patriarcas tenía una característica. Abraham era Gesed. Gesed de Abraham, Yitzhak era Abodá, Yaakov era Torah. Y justamente, dice Rabbi Tzadka, eso que nos vi a enseñar a Torah. Primero Shemí, o más importante, primero que todo, es Shemí, Torah. Si você no te estuda a Torah, si no posa a Torah na pessoa, ¿cómo le vais a saber si o Gesed que está haciendo es Gesed o si a Avodá que le está haciendo es una Avodá? Primero precisa Torah, y por eso que Jacob dice, Vicare Baem Shemí, después Shem Avotai Abraham Yitzhak. Entonces, Jacob, esta secuencia, y esta secuencia conforme consta en Pirkei Avot, así explicó el grande Rabbi Yehuda Tzadka. Y de que nos aprendemos aquí es lo siguiente. Jacob Avinu está abençoando los hijos de Efraim Menashe, y a gente ya sabe que esas berajot que fueron dadas por Jacob para Efraim Menashe, a gente pronuncia ellas. Todo Shabbat, y si me jae lo que Efraim Menashe, y a gente tiene que saber que todo, que no todo acto de bondad es bondad, tiene que ser observado y entrar en un microscopio de la Torah. No todo que a gente hace que es bondad, que estamos hablando, tal vez está haciendo un mal, tal vez está haciendo un prejuicio, tal vez está provocando una pérdida mayor do que un lucro. Y en la hora de reza, en la hora de Torah Mitzvot, si la persona no sabe, puede ser que está haciendo todo errado. Entonces, es muy importante, ahora, ¿cierto? A gente está saliendo de ferias, estamos en las ferias, entonces saber transmitir esto para nuestros hijos. Torah en primer lugar. Estudio de Torah en primer lugar. Cuando você tem Torah, entonces consegue hacer Gesed. Cuando você tem Torah, consegue hacer Avodá. Mas si no tem Torah, todo lo que parece como Gesed puede ser que sea o efecto justo o contrario. Shabbat Shalom.